Revelado o primeiro som capturado de um pulsar. Imagina a massa do Sol comprimida em uma esfera de apenas 20 quilômetros de diâmetro. Esses são os pulsares, resultado da explosão de uma supernova, gerando assim uma estrela de nêutron ou mesmo os terríveis buracos negros. Claro, no espaço o som não se propaga, então fisicamente ele não existe. Porém, os cientistas converteram os sinais eletromagnéticos recebidos e os converteram em som audível. Com o avanço da tecnologia, você tem o privilégio de ouvir esse som assustador, um dos fenômenos mais extremos já descoberto pelo homem.